Olha, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuelba e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu trago para vocês um resumão de tudo que rolou na live ontem lá na Game XP. Quem não sabe, pessoal, ontem rolou a Tour Brasil aqui, onde se liberariam todas as informações dedicadas ao nosso país. Então hoje eu trago para vocês um resumão de tudo que foi dito, de todas as informações, de todas as novidades que foram liberadas. É claro que tem coisas que nós já saberíamos que aconteceria, porém é bem mais legal ver a confirmação da Konami, porque agora é 100% de certeza. Então fica aqui comigo que hoje você vai ver um resumão de tudo que foi liberado. Você não vai precisar ficar 3 horas, 4 horas lá com a Konami, ouvindo eles falam ladainha, blá blá blá, historinha. Não, agora você vai ver um resumão de tudo que foi liberado aqui comigo em 10 minutos. Então fica aqui comigo até o final do vídeo, deixa o seu like, também se inscreve no canal pra não perder mais nenhuma informação de PES 2020, beleza? Estamos os canais mais comprometidos a trazer informações sobre Pro Evolution Soccer. Estou aqui todos os dias com vocês pra trazer tudo que rola, beleza? Então bora lá pro vídeo, mas antes eu tenho aquele aviso pra você. A loja Nova Era Games já está realizando a pré-venda do PES 2020 e do FIFA 20. O preço, que já é baixo, fica ainda menor se você utilizar o cupom de desconto MANUELBA. Então vai lá e garanta já o seu pelo menor preço da internet. Corre que é por tempo limitado, o primeiro link na descrição. Bom, pessoal, como eu falei pra vocês, ontem rolou sim a live lá na Game XP, onde eu infelizmente não pude comparecer ao evento, porém teve muitos youtubers de PES que marcaram presença. E sim, pessoal, eu acompanhei toda a live que a Konami fez lá no seu canal oficial, lá também tudo sobre o evento, na live ao vivo lá, o evento, onde teve o Cossielo à frente do evento, né, pessoal? E sim, eles anunciaram muitas novidades interessantíssimas para o nosso país. Lembrando que a maioria delas nós já saberíamos que aconteceria, né, pessoal? Porém, agora é 100% confirmado, sim. Agora eles mesmos se pronunciaram e falou: sim, isso vai ter no PES 2020, então hoje eu vou mostrar pra vocês só a informação oficial. E sim, são informações muito bacanas, né, pessoal? E eu também vou desmentir alguns rumores que eles já falaram que não vai ter também, então já vou acabar com a esperança de vocês também, beleza? E a primeira delas, pessoal, é o que todos nós já saberíamos que aconteceria, porque os próprios clubes já tinham se pronunciado anteriormente sobre esse assunto. Todos nós já fazíamos ideias de que era só questão de tempo para isso ser anunciado por parte da Konami. E sim, ontem foi anunciado que a Série A do Campeonato Brasileiro e a Série B do Campeonato Brasileiro está confirmadíssima a marcar suas presenças no game. Sim, pessoal, então teremos os 20 equipes da Série A e também as 20 equipes da Série B. Eles disseram também, pessoal, que teremos 95% dos jogadores de ambas as ligas licenciados. Então sim, apenas 5% estarão genéricos da Série A e 5% da Série B. Então isso é interessantíssimo, velho. Vamos ter um Campeonato Brasileiro 100%, mano, real. Lembrando que a Série B vai ter muitas poucas faces, raramente veremos uma face licenciada na Série B do campeonato, porém todos os jogadores estarão com seus nomes, overalls, elencos, tudo certinho. Então isso é algo bem bacana. É claro que é o primeiro ano, né, pessoal? Então com o tempo eles vão se aprimorando mais o torneio, vão incluindo mais faces do torneio. Então é claro que por enquanto pode vir meio cru, pode vir meio chute, mas é uma informação interessantíssima. As 20 equipes estarão marcando presença no game. Acredito que todas as 20 equipes do Campeonato Brasileiro Série B estarão licenciadas. Já da Série A, eu acho que não. Talvez tenha uma ou duas equipes que estarão totalmente genéricas, mas isso, se for levar em consideração os 2 anos atrás, é lucro pra nós, né, pessoal? Então sim, excelente informação, a própria Konami confirmou, e sim, Série B estará no PES 2020. E agora, pessoal, já tivemos a confirmação também de que na lógica eles licenciaram a Série A, licenciaram a Série B. Agora a lógica, mano, tudo crê que eles vão licenciar a Copa do Brasil, não é, Manuelba? Pô, pessoal, infelizmente não é bem assim. A Copa do Brasil não virá licenciada no PES 2020. Isso foi confirmado pela própria Konami, sim. E, mano, a galera perguntou demais, bombardeou eles de pergunta de que será que terá a Copa do Brasil no game? Porque licenciaram a Série A, a Série B, não nada que implica, né, pessoal, para que eles também licenciem a Copa do Brasil, porque pertence à CBF, eles têm um ótimo relacionamento com a CBF. A Série A virá licenciada e exclusiva, a Série B também virá exclusiva, então só falta a Copa do Brasil. Mas infelizmente, pelo menos para o PES 2020, isso não acontecerá, pessoal. Infelizmente a Copa do Brasil continuará genérica por mais um ano. Isso é uma coisa péssima, né, pessoal, porque no PES 2019 a Copa do Brasil é totalmente irreal, acontece no começo do ano, na época que era pra estar acontecendo os campeonatos estaduais, e só tem as equipes da Série A. Espero que pelo menos eles coloquem sim a Copa do Brasil para o meio do ano e misturem sim, mesclem as equipes da Série A e a Série B no mesmo torneio, que vai ficar bem mais real e bem mais bacana. Aí só o mesmo Option File que corrige o campeonato, mas aí é questão de detalhe, né, pessoal? E quem sabe, agora que temos a Série A e a Série B, eles criem sim uns campeonatos estaduais genéricos para o começo do ano, velho. Se não for sonhar muito, é uma ótima dica pra Konami já botar em prática.
E também, pessoal, tivemos a confirmação de alguns parceiros exclusivos para o PES 2020. Entre esses parceiros temos o Botafogo de Ribeirão Preto, que sim, muito possivelmente já deve vir acompanhado de seu estádio, porém isso ainda não foi confirmado. Mas sim, eles têm essa parceria com a própria Konami. Também o Atlético Mineiro, pessoal, que sim, virá como parceiro exclusivo para o game, mas infelizmente o estádio Arena Independência não chegará no PES 2020, né, pessoal? Porque a Arena Independência não é do Atlético Mineiro, infelizmente, então não teremos o Arena Independência, que é o estádio que o Atlético Mineiro joga dentro de casa, né, pessoal? Infelizmente, ele não estará no PES 2020, porém, essa parceria exclusiva foi confirmada e a equipe do Atlético Mineiro está totalmente descartada, vira licenciada no FIFA 20. E também o Sport. O Sport é parceiro exclusivo da Konami. Isso, muito possivelmente, possa trazer seu estádio Ilha do Retiro, que, segundo o próprio dirigente da equipe do Sport, que ele se pronunciou de forma oficial através de suas redes sociais, ele diz que já na DLC 1.0 já deve sim estar chegando no estádio dali do Retiro. Então vamos esperar para ver se isso é o que realmente vai acontecer. Outra informação também, pessoal, vamos falar sobre faces, porque sim, primeiramente, antes de falar sobre faces, pessoal, vamos falar pra vocês, também tivemos a confirmação de que a seleção brasileira virá completamente licenciada, sem nenhum jogador genérico, como veio no PES 2020, no PES 2019, veio completamente genérica. Mas isso vocês já sabem o porquê, né, pessoal? Então eu não vou me especificar muito aqui. Porém, já no PES 2020, já o seu lançamento virá completamente licenciado com o elenco que foi utilizado na Copa América. Muito possivelmente também sem o Neymar Jr. lá presente. Sim, será o mesmo elenco que foi utilizado na Copa América, que venceu a Copa América. E sim, será o mesmo elenco, o mesmo plantel que estará presente no PES 2020. E outra coisa também que nós pudemos perceber no trailer que eles liberaram, pessoal, que vocês estão vendo de fundo, é sim, que o Everton Cebolinha já tem a sua nova face. Sim, temos uma pequena cena, não dá pra ver com muita clareza porque o trailer não tá com uma qualidade muito boa, mas sim, tivemos uma pequena cena onde mostra ele fazer, executando uma finalização parecida com aquela que ele executou jogando com a Bolívia, que ele marcou aquele golaço lá de bate pronto. Sim, mostra assim bem rápido, mas já dá pra perceber que ele está com a sua nova face licenciada e não é uma face genérica. Não dá pra ter mais detalhes se ele está com a tatuagem, muito possivelmente ele não está com a tatuagem, né, pessoal? Mas sim, fica claro que o Everton Cebolinha virá com a sua nova face no PES 2020. Já depois, né, que eles confirmaram que a equipe do Grêmio será 100% licenciada, tudo leva a crer que também o Everton Cebolinha teria a sua face. E sim, todos os rumores se confirmaram e Everton Cebolinha chega com a sua nova face licenciada para o PES 2020. E também continuando a falar sobre faces, pessoal, como vocês sabem, o Flamengo e o São Paulo são parceiros da Konami. Porém, o Flamengo sim e o São Paulo também jogaram a Florida Cup no começo do ano. E como o próprio André Bronzoni falou que é muito difícil fazer escaneamentos aqui no Brasil, porque a alfândega cobra muito caro pela quantidade de câmeras que eles têm que trazer pra cá. Sim, eles não fazem esse tipo de escaneamento aqui no país. Porém, eles disseram sim que aproveitaria quando essas equipes parceiras forem lá pra fora e aproveitarem sim pra fazer os escaneamentos. Como vocês sabem, eles aproveitaram sim a Florida Cup pra escanear todo o elenco do Flamengo. Então sim, muitas pessoas falaram, inclusive eu, velho, que muito possivelmente aconteceria eu mesmo com a equipe de São Paulo, que sim, que eles escaneariam a equipe do São Paulo lá na Florida Cup, e assim como o Flamengo, todos eles viriam com as suas tatuagens e faces 100% correspondentes. Porém, tivemos a confirmação, pessoal, de que isso não aconteceu. O São Paulo não foi escaneado na Florida Cup, e eu que sou São Paulino, velho, tô furioso com essa informação. Por que que isso aconteceu, Manuel? Porque simplesmente os dirigentes da equipe não deixaram com que isso acontecesse. Eles não liberaram os jogadores para escanearem suas faces. Para ser mais preciso, foi o diretor de marketing do São Paulo. Ele não deixou com que os jogadores da equipe fossem lá e num centro lá da Konami de escaneamentos e escaneassem sim suas faces e seus corpos. Então, isso não aconteceu. A Konami quis, a Konami convidou o São Paulo para fazer esses escaneamentos, como fizeram também com a equipe do Flamengo. Porém, os dirigentes do São Paulo não permitiram com que isso acontecesse. Então, sim, caso você seja São Paulino e queria ver a equipe do São Paulo com todas as suas faces, com todas as suas tatuagens, reclame lá com os dirigentes e com o diretor de marketing da equipe, porque foi ele que não deixou com que isso acontecesse, velho. E isso, eu tô muito puto com essa informação, né? Mas vida que segue. Outra coisa também foi confirmado, pessoal, porém eles não falaram o que é, mas sim, não, eles falaram o que é, mas não falaram quais serão. Como assim? Eles disseram sim, pessoal, que teremos mais novos estádios brasileiros licenciados no PES 2020. Porém, eles não falaram quais estádios serão esses. E não falaram no singular, eles falaram no plural. Sim, teremos mais estádios. E quais vocês apostam, pessoal? Acho que chegará a Ilha do Retiro, quem sabe também a Arena do Grêmio. Acho que eu estou apostando sem chegar. E quem sabe algum outro estádio. Quem sabe eles firmam uma parceria com o Atlético Paranaense e chega uma Arena da Baixada, velho. Vai ser sensacional. Então sim, vamos esperar as próximas semanas. Acho que só quando o jogo estiver perto de ser anunciado, eles
eles irão se especificar mais quanto ao assunto, mas lembrando que não teremos mais muitas informações para o nosso país, porque a Tour Brasil rolou ontem, então sim, eles liberaram todas as informações ontem e não hoje. Então isso, infelizmente, não acontecerá mais. Todas as informações já foram anunciadas, mas sim, pessoal, teremos mais estádios brasileiros. Acredito que não chegará já no lançamento do game, mas sim através de suas DLCs. Ali do Retiro e a Arena do Grêmio, eu acho como certo chegar esses dois estádios, pessoal, já por DLC do PES 2020. Então vamos esperar para vermos se isso realmente se confirma e se, quem sabe, podemos ter outro estádio, né, pessoal? Coisa que vai ser muito positiva caso aconteça. E outra coisa também foi confirmado, pessoal, não se difere apenas para o Campeonato Brasileiro, mas sim para todo o Campeonato Sul-Americano. É sim, quanto a Libertadores, quanto a Sul-Americana, como vocês sabem atualmente, a Libertadores atualmente não, ele ainda continuará assim genérico para o PES 2020, sim. E como vocês sabem também, aqui no Brasil, todas as equipes sul-americanas, não só no Brasil, mas toda a América do Sul, tem o tal da Libertadores, para as equipes que, vamos dizer, que fica dentro do G6, do Campeonato Brasileiro, que ganha a Copa do Brasil e assim por diante. Todas elas se classificam para a Libertadores, porém, as equipes que eu acho que fica do sétimo colocado até o 12º, 13º, por aí, ou décimo, não sei. Sim, eles se classificam para a Sul-Americana. E como vocês sabem, atualmente no PES 2019 só tem apenas a Libertadores, não tem a Sul-Americana genérica. E muitas pessoas perguntaram pra mim, inclusive, se teria a Sul-Americana genérica no PES 2020. Virar a Libertadores genérica e a Sul-Americana genérica. Porque, se eu não me engano, no PES tem a UEFA Champions League genérica e também a UEFA Europa League. Então sim, atualmente só temos a Libertadores, não temos a Sul-Americana, que seria bem legal ter a Sul-Americana, porque os Options Files e os patches corrigiriam isso, mudariam os logos e os escudos do campeonato, os placares, sem problema nenhum, e deixaria o jogo bem mais bacana. Porém, eles confirmaram que o PES 2020 não virá com a Sul-Americana genérica. Isso é uma péssima notícia, né? Porque seria bem legal ter a Sul-Americana, nem que seja genérica, né? Só um torneio para as pessoas que ficam em sétimo até o 12º puderem disputar. Mas isso infelizmente não acontecerá, e por mais um ano só teremos apenas a Libertadores genérica e também o Mundial de Clubes. Não teremos a Sul-Americana. Então vocês que ficarem abaixo do quarto colocado, acho que não terá G6, acho que terá G4 ainda, vocês não disputarão nenhum torneio no ano seguinte. Mas seria legal que eles incluíssem sim esses campeonatos estaduais, velho. Mas, mano, o Konami tem que fazer isso, incluir campeonato estadual, nem que seja genérico. Campeonato Paulista, eu acho que tem umas 10 equipes do Campeonato Paulista na Série A e na Série B. Eu acho que são 4 apenas da Série A e 6 na Série B, pelas minhas contas, né? Então sim, 10 equipes já dá pra fazer um Campeonato Paulista, né? Campeonato Carioca, campeonato... Mano, seria muito foda, velho. Espero que a Konami... Mano, espero muito que eles façam isso e mandem sim a Copa do Brasil lá pro meio do ano, que vai ficar muito, muito, muito foda, cara. Oh, me ouve, Konami, me ouve, que, mano, é sucesso. Então, bom, pessoal, o vídeo de hoje foi, espero que vocês tenham curtido todas as informações que foram soltadas lá no evento, lá na live. Sim, eu resumi pra vocês em basicamente 11, 12 minutos, então espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixa o seu like aqui no vídeo também, não esqueça de se inscrever no canal pra não perder mais nenhuma informação sobre o PES 2020. Eu vou trazer pra vocês tudo até o lançamento, dia 10 de setembro eu vou trazer pra vocês. Lembrando que faltam 4 dias apenas para a liberação, sim, da demo do PES. Então fica ligado no canal que eu vou trazer toda a minha análise do que eu achei, porque eu ainda não joguei o jogo, né, pessoal? Quem tá lá na Game XP já jogou. Eu ainda não joguei, então fica ligado. Eu fico por aqui, pessoal, até a próxima e falou!